mundo e atualmente faz sucesso em vários países. Alexia! Hey Alexia! What a party you are having tonight! How did you organize such a thing? De Natal bonito hoje aqui a presença da Alexia. Muito bom ter você aqui com a gente nessa data tão bonita que os italianos comemoram muito, os brasileiros e os americanos, né? Você já misturou as tradições da Itália e dos Estados Unidos? Mais ou menos. Mais ou menos. Mais ou menos. O que que significa o Natal para você, Alexia? Natal é um momento de grande gioia e amore, porque si sta tutto giunti, la famiglia. È molto bella. Le persone si può mangiare tante cose buone. È verdade. E come, né? E poi regali, presenti, molto presenti. No? Você consegue passar o Natal com a sua família? Sì, sì. Que bom, sì, não sì, é? Sì. Agradeço muitíssimo a sua presença, esse presente super bonito aqui hoje. Felice Natale, Merry Christmas. A gente tem que falar nos dois idiomas, né? Que na verdade ela já tem duas nacionalidades. E continue esse sucesso todo também no ano novo. Muito Alexia. Obrigada.